Chao. Is. En algún momento, en algún carnaval, tú estés perto do grupo de harmonía también, perto da batería. É, quando eu desfilava de passista na escola, né? A escola às vezes se divide. Então, às vezes vem atrás da bateria, às vezes vem bem próximo, né? Já vim no final da escola, que é na frente de alguns carros que deveria, de repente, vir. Já vim abrindo a escola, na frente do primeiro carro. Então, assim, eu já tive vários momentos, né, dentro da escola, em várias partes, várias participações, né, no meio da escola. Conhece alguma coisa do Carnaval de Livres? Pois é, eu já fiquei sabendo que tem uma rivalidade entre duas escolas, que é a vermelho e verde, né? Então, assim, eu fui abraçada ontem quando eu cheguei aqui. Eu me senti, quero pedir obrigada a todos, porque eu me senti muito confortável. O carinho foi muito especial, assim, eu me senti meio que em casa. Foi o que eu falei, acho que quem ama o carnaval, quem ama o samba, tá sempre disposto a conhecer. Então, assim, eu tô disposta a conhecer. Hoje, já fiquei sabendo que é um grande espetáculo para todos, estão todos na expectativa disso. Então, fiquei muito feliz pelo convite e espero estar aí, sendo realizada e realizando para todos o momento do carnaval. Tú sabes que aquí el Carnaval de Paso de los Libres es el más parecido al brasileño. El resto del carnaval en Argentina tiene otras características, mas ese es el más parecido. Tiene samba enredo, mestre de sala, porta-bandera, madrinha de batería y todo aquello que tiene el Carnaval de Río que nos imitamos o tentamos imitar. Es por eso que ese año la comisión organizadora y el prefecto decidieron traer a estrellas del Carnaval de Río, como este es el caso, ¿no? Para poder danzar a frente de todo a galera que va a estar esperando a los niños. Ah, mas é bom, foi o que eu conversei ontem, né? Vocês buscam muitas coisas para ficar parecido com o carnaval, o nosso carnaval do Rio. E isso é muito importante para a gente, porque é gratificante, né? Vocês gostarem do que a gente faz lá, trazer para cá, trazer o nosso povo para cá, né? Que é o povo carioca, para cá. Então, para a gente, pelo menos eu fico muito feliz com isso. Jaqueline, qual é a tua atividade durante o ano? Eu faço várias coisas, né? Eu trabalho, no Tu é caso, uma top model também aí? eu sou modelo, trabalho como modelo, faço viagem pelo país, pelo nosso Brasil também, vou, volto, te falo que a gente sempre não bate volta, né? A gente faz o trabalho de manhã e já tá em casa. Então, e faço teatro, então assim, é bastante corrido meus dias. A tua participação no Big Brother do Brasil sempre. Es uno de los programas de la Globo que tiene la mayor audiencia. O Ibope va ahí encima, ¿no? ¿Cómo fue? ¿Cómo tú pegó eso? Para mim é muito especial. Eu digo que é uma loucura boa, né? Você acorda, você dorme e ninguém te conhece. Quando você acorda, o mundo inteiro te conhece e você passa na rua e todo mundo chama seu nome. Então é meio louco isso, mas é uma loucura boa que muda a vida de todo mundo, como mudou a minha. Mudou a tua vida aí. Completamente. De cabeça para baixo, né? Mas a cabeza fica bem, porque todo mundo diz, aqui chama-se Gran Hermano. Diz, quem sai daí sai, não sai bem da cabeça, Bom, o encerro. depende da índole, né? Depende da formação de cada um. A minha cabeça é a mesma, a minha vida mudou, mas a minha cabeça continua a mesma, eu continuo a mesma pessoa. Ali tem briga, tem tudo aquilo, hein? Tudo aquilo de verdade. É de verdade, De não, não verdade. tem nada fabricado, hein? Não, não, tudo aquilo de verdade mesmo. É de verdade, mas que coisa difícil de acreditar por aí, É complicado, né? Você está convivendo com um monte de pessoas que você né? Não nunca viu na conhece. vida, não conhece, então é meio complicado. Mas de toda forma é especial. Mas me conta, Veja Flor, a grande campeã, tu vem de uma escola campeã, que isso que todo mundo está querendo saber, né? Me conta como é o ano inteiro com a Veja Flor. Pois é, esse ano eu não pude ficar integralmente pelos meus trabalhos, mas fui em alguns ensaios da escola. Tô sempre que eu posso, eu tô junto. É complicado eu falar de beija-flor, né? Porque eu sempre falo que tá linda, maravilhosa. Então, a gente tem que esperar para ver domingo de carnaval, né? Que a gente tá na Marquês de Sapucaí.
Inclusive, eu saio daqui hoje, vou direto porque eu chego lá quase meio que à noitinha, 5 da tarde, 7, tem que estar na Sapucaí, e ensaio técnico, som e luz. Então, eu vou direto e assim, prepara mais uma vez um grande show. Um grande show. Com certeza. Esse ano qual é o ano? São Luís do Maranhão. São Luís do Maranhão. Isso. É. Tu vai no terceiro, na frente Na frente do terceiro carro. do terceiro carro. Isso. Bom, todo mundo vai estar esperando o terceiro carro pra, só para te ver. E essa noite como é que vai ser a tua participação? Tu vai no chão, tu vai dançar no chão. É, isso aí. Eu não sei exatamente de onde eu venho hoje lá, mas para mim é muito gratificante estar participando do Carnaval de Livres, estar conhecendo, como eu falei. Então, assim, eu espero me divertir e divertir muitas pessoas. Tem três baterias muito boas. Tu vai gostar. Que bom. Vai gostar. Tu vai Que querer bom, porque dançar com bateria é o a. coração da escola, né? Então tem É. que ser boa. Aí está a definição que eu esperava. Assim. A bateria é o coração da escola. Bateria é o coração da escola, com toda certeza. Não tem outro coração. O coração da escola é a bateria. É só começar a bater É, imagina se não ali. tivesse a bateria, o que que ia ser? É claro. É uma coisa louca, não é? Muito emocionante. Com certeza. Como continua teu dia hoje aqui em Livres? Eu vou participar ao vivo do RJ daqui, né? E depois acho que tem rádio para fazer, mas eu quero dar uma descansada para a noite também. Tá bem, tá tudo bem. Jacqueline, eu sei que tu tem que ir para o jornal ali no Uruguaiana. Quero te agradecer por estar aqui. Muito obrigado. Você é muito bonita. Realmente, nós assistíamos em vídeos e demais, Pela mas TV. tu, pessoalmente, é um prazer enorme Não, poder obrigada a ter aqui. vocês, obrigada a você pelo convite, obrigada a vocês, ouvintes, pelo carinho de todos que estão tendo comigo. E vamos lá, até mais tarde. Todo mundo, espero todo mundo lá. Todo mundo vai estar lá. Então tá bom. Gracias por visitar la previa del carnaval, que este es un programa que tem amores e ódios. Ah, quando tu não falar bem de uma escola, É verdade. ali vem isso ocorre em toda parte, né? É verdade, com certeza. Então, um beijo a todos, até mais tarde. Espero todos lá. Obrigado, né? Obrigado, Obrigada. Jacqueline. Jacqueline Farias, la estrella de Bella Flor, aqui conosco.